noite, todos estão entrando, Carlos Gromo, Júlia Raquel Souto, gravidíssima, Lorena, Fabíola, bem-vindas, Rafa, Mariana Brante, Kézia Cruz, Tati, coloca aí o tema da live. A live de hoje é uma live muito interessante. Sobre um tema assim, bem polêmico, são os aparelhos de biofeedback. Gente, eu vou até pegar aqui, se o computador tivesse aqui. Tô pegando os aparelhos para mostrar para vocês aqui, os aparelhos de biofeedback. Ah, eu tenho que fixar o comentário? Ó, tô pegando os aparelhinhos de biofeedback aqui para mostrar para vocês. E tem um que a Júlia escondeu. Quando eu vim aqui, eu não trouxe. Para vocês, todos os aparelhinhos de biofeedback. Eu vou mostrar qual que é o meu preferido e por quê. E eu ia mostrar o meu. Júlia. Júlia, você vai ter que abrir um iPad aí para você mostrar o aparelhinho funcionando, Júlia, porque. Ei, Júlia. Oi, boa Bota um noite, filtro, faça como gente. eu, bota um filtro, tá? Tá claro. Não, esse aqui tá muito delicado, deixa eu ver. Aí, tá bom. Colocar aqui, ó. Os aparelhos de biofeedback funciona? Aí eu tenho que pegar aqui, fixar. É o tema da live de hoje. Eu quero saber quem pegou meu laptop que estava aqui na minha gaveta. Por isso que não dá certo fazer live aqui em casa, entendeu? A gente não tem as coisas. Não tá dando certo esse negócio. A live era no sofá da vila, veio parar na minha. Nem no No sofá da minha sofá casa. de casa. Não tá, porque no sofá da casa passa menino, passa outro menino, passa um gato, passa meu marido. Então, o lugar que eu achei aqui foi no meu quarto. Na cama com a Késia. É interessante. Né? Então, para falar de aparelhos de biofeedback perineal, né, Júlia? A condutora É Júlia, interessante. fisioterapeuta íntima. Nishimada, meu amor, Nissa estimada do meu coração. Muita gente entrando aí, vamos esperar o povo, the people chegar. Assim. Para quem não conhece Júlia, esse docinho de coco omelete com chiclete é nossa físio do coração. Agora não é mais a única estrela, nós temos outra físio maravilhosa. Em breve vamos chamá-la aqui também para uma live, né, Júlia? Sim. E a Ana detonando lá na vila. Muito maravilhosa também. Chegou para ajudar a Júlia, que não está dando conta dessas pererecas. Graças a Deus, muita mulher se cuidando. Então, gente, a gente se preocupa muito com a saúde do nosso assoalho. Aqui não tem pele, não tem nada, Júlia. É, eu não atinei de pegar também. Você tem alguma coisa aí, um iPad, alguma coisa? Tem, um celular. Ah, tem outro Vou pegar uma celular aí. pelve. Pronto, então a gente já tem que começar a falar o seguinte: o que é assoalho pélvico, o que é pelve, por que a gente tem que treinar a pelve, o que é biofeedback, né? Porque meu primeiro contato com biofeedback foi há 10 anos atrás, quando eu tive minha primeira gravidez, e tinha aquele biofeedback lá, 1900 na bufinha, que a gente colocava os eletrodos na barriga, aquele tanto de fio, ligava. Ainda tem, né? Sim, Você tem desse, não tem? não, esse não.
Não? Esse aí a não. gente liga na televisão ou no computador e aí a gente vai contraindo a musculatura e os eletrodos são pela via abdominal. E aí você vê na tela, eu chamava de videogame do Pedrinho. Eu amava, porque eu... que é, né? Então a gente via na tela o que estava fazendo e isso dava um reforço positivo. Eu gostava muito daquilo. Só que não tinha como levar o trombone para minha casa. Então eu tinha que fazer na sessão. E, bem, eu fui engravidando, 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 engravidando. E fui percebendo que não é fácil ficar fazendo os exercícios. Tanto nas gravidezes, quanto depois da gravidez e quanto antes da próxima gravidez. E se vocês aí, seguimoras, assistentes da live, são mulheres que também vão querer ter mais de um filho, ou mulheres que estão preocupadas com a saúde do seu assoalho pélvico, vocês vão entender que é importante preparar essa musculatura, porque afinal de contas vocês querem viver lá por uns 80 ou 90 anos e não querem mijar perna baixa a partir dos 60. E querem transar gostosinho, né? Enquanto vocês forem mulheres felizes e saudáveis. Então, a gente trabalha muito com prevenção, fortalecimento da musculatura. Então, gente, eu trouxe os brinquedinhos todos aqui, olha. Eu sei que vocês gostam muito de brinquedinhos, vou começar a mostrar aqui. Não, vamos mas segurar. Mas é importante. É. Deixa eu fazer uma... Importante uma, um preparatório. A gente... Importante a gente explicar primeiro, né? Eu não vou demonstrar aqui. Falei hoje lá para a Ana e para a Renata que eu ia demonstrar aqui ao vivo como é que a gente usa os brinquedinhos. Vou colocar os brinquedinhos todos aqui em cima da cama. Isso. Já estou aqui no quarto. Vou colocar os brinquedinhos todos aqui em cima da cama. E pra gente explicando como é que a gente usa cada um. Mas primeiro eu acho que é a Júlia. Gente, vocês vão mandando perguntas aí, tá? Primeiro a Júlia vai explicar o que é o assoalho pélvico, né? Por que que a gente tem que fortalecer? Por que que esse assoalho pélvico fica fraco? Que chatice. Porque esse negócio não é sempre forte. Sim. Se chato desse negócio ser fraco. Então fala aí, Júlia. Então vamos lá, pessoal. Seguinte. A gente na nossa pelve. Vou mostrar aqui. Opa! A nossa pelve, ela é formada por ossos em volta. E embaixo, vocês podem ver que tá vermelhinho porque só tem músculo. A gente não tem osso embaixo, a gente só tem musculatura embaixo. E essa musculatura, olhem só, ela aqui, onde na mulher ela tem três orifícios, que é a uretra, a vagina e o ânus. Então, se é uma região que já fica suportando tudo que tem aqui em cima da gente, órgãos pélvicos, órgãos abdominais, toda vez que a gente tosse, toda vez que a gente espirra, que a gente faz algum esforço, é músculo que tem de segurar tudo isso. E tudo que vem de baixo pelas pernas, quem tem de amortecer esse impacto para não ir transferindo energia para dentro do nosso corpo, também é a musculatura de assoalho pélvico. Então, a musculatura que é extremamente demandada, e no caso das mulheres, ela ainda tem três orifícios. Então, em vez de ser uma musculatura contínua para dar conta de tudo aquilo, ela tem três orifícios. Então, a mulher, por ser mulher, já tem mais possibilidade de ter disfunções dos músculos do assoalho pélvico. E aí, independente da via de parto, a mulher que fica grávida, ela coloca mais sobrecarga ainda nessa musculatura. Se a gente negligencia, não cuida do controle, da coordenação, da força, da resistência, pode acontecer isso que a Kézia falou: tô ali nos meus 60 anos, começa a perder xixi. Ou então minha vida sexual começa a ficar mais fragilizada. Se a gente não tem esse cuidado ao longo da nossa vida, a gente tem muito prejuízo. E o que que a gente precisa fazer? Eu adoro quando chega paciente que está grávida e chega ali com 10 semanas, 12 semanas, porque a musculatura está quase que zeradinha. Então a gente consegue fazer toda a modificação antes da sobrecarga ser imposta. Júlia, não estou grávida, preciso? Precisa. Eu falo assim, que todas as mulheres que tiveram a primeira relação sexual,
deveriam analisar como é que tá essa musculatura. Porque a primeira relação sexual, na maioria das vezes, ela é incômoda, ela é dolorosa, ela não é prazerosa pra mulher. E aí, você lá, adolescente, jovenzinha, sente essa primeira tensão na função sexual, você fala assim, nossa senhora, mas o povo gosta de fazer isso e eu senti essa dor toda. Não é possível. Aí a musculatura começa. E o tipo de fibra da musculatura de assoalho pélvico é o mesmo tipo de fibra do nosso sistema músculo-esquelético. Ou seja, se eu tô tensa, eu contraio o ombro. Se você tá tensa, você vai contrair sua vagina. Se você tem medo, você contrai sua vagina. Então, por isso que é super importante todas as mulheres, pelo menos uma vez na vida, passar por consulta com o fisioterapeuta pélvico para analisar como é que está essa musculatura. Que, além de sustentar os órgãos que eu falei, de amortecer impacto, faz continência da urina, não deixa xixi sair, não deixa cocô sair, não deixa pum sair, permite a passagem do bebê. E hoje eu postei um estudo, depois você vê, Kézia, que eles conseguiram mensurar a porcentagem do alongamento do músculo elevador do ânus no parto. Não sei se você sabe, mas eles conseguiram 248% de alongamento da musculatura. Então, é músculo muito demandado, que a gente usa todos os dias. Vocês sabiam que a musculatura de assoalho pélvico não para um segundo? Sabe por quê? Porque a gente respira. E quando o diafragma aperta nossas vísceras, as vísceras apertam a musculatura. Quando a gente expira, alivia. Então, musculatura que não descansa, que pode ser sobrecarregada e a gente ter prejuízos. Tá, Júlia, mas eu preciso mesmo passar por fisioterapeuta? Eu não posso fazer aquele pompoarismo ali que eu vi na internet? Não pode. Que é aí que vai entrar muito do nosso assunto. Por quê? Cerca de 30% das mulheres não sabem contrair musculatura de assoalho pélvico. Teve uma paciente, não, deixa eu ver. Ela era de Kézia, depois trocou. Porque Kézia viajou. Depois eu te conto. Mas eu fiquei 20 minutos do atendimento tentando explicar para ela como é que era contrair. Então, não é incomum a gente achar uma pessoa que não sabe contrair. A gente fala assim, contrai, não sai nada. Segura o xixi, não. Segura o xixi de novo, aí a pessoa expulsa. Não, não é esse movimento. Então, cada pessoa entende de uma forma o comando. A gente tem que ter várias formas de abordar esse comando para ver se uma delas a pessoa pega. Mas cerca de 30% das mulheres não sabem contrair. E aí, compra o curso da internet, viu lá um negócio do sex shop, comprou, vai usar em casa. Você sabe contrair de verdade? Tem gente que contrai ativando abdômen, ativando glúteos, ativando pernas. Você não está fazendo ativação de musculatura de assoalho pélvico. Então, quer comprar alguma coisa? Ah, beleza, pode comprar. Mas antes, vamos ver se você sabe contrair mesmo. Senão, a gente provoca efeitos contrários. Você pode começar a reter urina, porque você acha que contrair de um jeito, não sabe relaxar. Na hora do xixi sair, ele fica para trás. Então, aquilo ali vai favorecendo proliferação de bactérias e infecção urinária. Já tive paciente que comprou esse negócio de pompoarismo, foi fazendo sozinha, de repente acabou com a vida sexual dela, porque ela não sabia relaxar a musculatura. A gente não tem que só saber contrair, a gente tem que saber relaxar também. E E para o aí, parto, isso é muito importante. O parto, se você contrai, é péssimo, né? A gente vê o tanto que atrapalha. Exatamente, exatamente. E o que que é biofeedback? Feedback é um retorno daquilo que você está fazendo. E biofeedback é em relação ao seu corpo, aquilo que você está fazendo, algo te mostra o que você está fazendo em troca. E aí a gente tem vários recursos que podem ser usados. Tem uns que são de uso domiciliar, que aqui no Brasil a gente não consegue usar em clínica por questões feias, e outros de prática clínica. Vou mostrar para vocês muitas opções que temos. Ah, vou começar mostrando o que Kézia falou, que ela colocava uma plaquinha no abdômen e a outra no períneo. Eu não trouxe uma imagem de uma vulva, mas eu trouxe de um braço, mas para vocês entenderem um pouquinho o que é. A gente coloca, é como se a gente colocasse duas plaquinhas dessa no abdômen.
E duas dessa bem aqui, ó. No períneo. E aí, o Só que que a gente acontece? coloca do lado de fora, viu, gente? Na pele. Isso, na pele. São eletrodos que Se vão vo... captar o estímulo do músculo. A atividade elétrica do músculo. Então, se eu tô ativando, beleza, eu tô contraindo vagina. Mas se eu tô contraindo abdômen também, vai acusar. Então, você não tá Esse contraindo que é do o jeito certo. problema. Esses externos, que são os que tem nas clínicas, eles têm esse problema de mostrar a contração do seu músculo de fora, né? Exatamente. Você E pode fora que eles não colocar têm os a parte games interna da divertidos. coxa. Isso. Então, é para a pessoa que tem dificuldade de entender aquilo, de isolar a musculatura. Porque um pouquinho de ativação tem. Quando eu contraio bem forte minha musculatura de assoalho Sim, pélvico, mostra o um game desse pouquinho. daí. Esse desse tem o desenhozinho. Porque quando eu fazia esse biofeedback, que é da televisão, da parede, Ah. o game não era muito divertido. Era um risquinho assim, você contraía, o Era risquinho só subia, você assim. relaxava, o risquinho descia. E o legal dos biofeedbacks novos, vão ficar pasmos. É um videogame divertidíssimo aqui, vocês vão ver. Vou pegar Você para tá você com usar. o Perifit, você tem ele aí instalado? No, nesse celular que tá fazendo a live. Mas aqui, ó, Ah, dá não é pra ver aqui, ó. possível. Então É. você vai entrar pelo outro celular. Esse aqui. Aí, aqui, ó. São gráficozinhos só de sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Vou pegar aqui do Perifit. E No celular aí. da live? Então entra na live pelo outro. Problema que Não, eu achei que meu. vamos dar aqui, pera lá. Então, esse biofeedback, ele serve para notar onde você está ativando ou não. Ah, eu vou chegar no Perifit, eu peguei as imagens aqui de YouTube. Ah, no meu Instagram tem. Mas começa a mostrar o Instagram. Pegar nesse celular, vai dar Ah. certo. Então, esse, quando a paciente precisa muito de ativar outra musculatura, ela vê. Não, realmente, eu tô ativando errado. Então, é um recurso muito interessante para a gente isolar. Ah, que eu tava falando. Um pouquinho de contração de transverso, que é a nossa musculatura abdominal, vai acontecer. A gente não precisa sofrer tanto, não. Mas, não pode ser muita. Se eu dobro a perna, eu não posso esticar o braço. É isso. Então, um pouquinho de, chama-se sinergia, acontece, mas a gente não pode deixar ser muito expressiva, que quando contrai um, o outro também contrai. E esse, das plaquinhas no abdômen, no assoalho pélvico, eles são ótimos para a gente isolar cada movimento. Bom, outro bem antigo, você conhece o Perina ou Kézia? Esse Não. aqui. Esse aqui é Não. antigo, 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 antigo. Ele é bem básico, ele é pressão. Ele é Então, brasileiro? é da Quark. Sim, é da Quark. Ele é super básico. Ele é como se fosse um EPNO, sabe? Você coloca o preservativo na sonda, introduz a sonda no canal vaginal. Essa sonda vai calibrar. Vai pegar ali, ó, esse músculo fica um pouquinho aqui. Então, esse aqui é o zero dele. Quando a pessoa faz a contração, é um gráfico simples de barra, que a barra sobe e a barra desce. Então, se eu contrair legal, a barra super sobe. Se eu relaxo tudo, a barra desce tudo. Ele é Então, aprovado pelo FDC, pela Anvisa? a gente pode ter acesso tranquilamente. E esse é o Perina, ele é bem antigo, bem antigo. Um mais moderninho, que eu até já tive, mas ele era muito trabalhoso, porque ele tinha muita interferência. Ele dava problema dentro dele, eu não me adaptei. Mas é o Neurodin, e ele tem opções. Tanto com sonda, aqui embaixo, a sonda, que a gente pode fazer na vagina e no ânus, quanto com eletrodo. E é o mesmo esquema. A gente, com a sonda, insufla a sonda dentro do canal vaginal. E quando a mulher contrai, aperta a sonda, gera pressão num gráfico de barras. De E isso a televisão, gente. na TV ou no computador. Não, não, não. Nesse gráfico aqui, ó. Ele não precisa de.
É na, recurso, na tela do próprio aparelho. É, no próprio aparelho. No próprio aparelho. É, então, esses... aquele do eletrodo e esse aqui são muito usados em pesquisa. O perina, eu acho que já foi usado, mas aí você não tem tanta fidelidade no dado. É mais aquele dos eletrodos mesmos. Eles são ótimos, que captam a atividade elétrica da musculatura. Para a mulher que passou pela consulta com o fisioterapeuta pélvico, ele aprovou, ó, você sabe contrair, pode voar, passarinho. Aí a gente tem muitas opções que a pessoa pode comprar para ela e ter em casa. Que aí nós vamos entrar aí nos bonitinhos. Este aqui, ele lembra muito o Epinol. Chama Pelvi Air. Ele é... parece o Epinol mesmo. Ele é uma bombinha, você coloca no canal vaginal, insufla e aí ela aperta, é de pressão. Tipo o Perina. Aperta a pressão, ele acusa quanto que a pessoa conseguiu. E a gente registra. Ó, hoje você conseguiu apertar 10 milímetros de mercúrio. Amanhã, 12. E aí, vamos ver. E não só a opção de contrair e relaxar, mas de contrair, sustentar a contração. Ou, estou contraída no 10, vou para o 12, baixo para o 8, volto no 10, 12, 8, 10. A gente vai trabalhando o controle da musculatura, que pode ser usada, por exemplo, estou um pouco apertada para ir ao banheiro. Aí eu seguro como se estivesse segurando o 8. Aí é, se aumentou. Aí eu vou, seguro perto mais, vou pro 10. Aí eu quero muito fazer xixi, mas eu não consigo fazer xixi agora. Aperto pro 12. Então, são treinos que a gente faz de forma bem calculada, mas com aplicabilidade nas situações da mulher. Ou então, estou na minha função sexual. Estou lá com o meu parceiro penetrando. Se eu apertar, eu vou sentir mais prazer e ele também. Então, vou apertar como se fosse o 12 lá no aparelhinho. Então, controle muscular, a gente precisa o tempo todo. Para um parto, a gente não vai precisar de contração, mas de relaxamento. E aí, outro movimento da musculatura, que é a abertura, que é a expulsão. Que a gente pode treinar também nesses aparelhos, mas para essa finalidade, a gente usa o Epinol para as grávidas. E a gente não treina expulsão na vida normal. Tem gente que fala assim, posso treinar a expulsão agora? Eu falo, não, não preocupa não. Deixa a gestação. Vai, vai. Lá no final a gente pensa nisso. Porque forçar uma musculatura que ela não está preparada para isso, a gente vai estressando o ligamento, face, e a gente pode ter prejuízo. Então, tudo no seu tempo. Aqui, ó, o Epinol que eu falei que a gente usa nas pacientes grávidas, que a gente coloca esse no canal vaginal, insufla, e aí é... nessa bolinha aqui, quando a gente aperta, acusa uma pressão. Bem simples, sem mistério algum. Aí, temos o Elvi, que quer falou que eu roubei. Roubei? Não, antes do Elvi, vou mostrar aqueles da China. O XR e o Pelvitine. Ah, mostrar. Tá. É. Deixa eu mostrar esses aqui, ó. Aí, ó, esse aí que tá na sua mão, ele é como se fosse um perina. É, essa sondinha, a gente coloca um preservativo nela, põe no canal vaginal. Quando a gente liga o aparelho, ele vai calibrar. Ele calibra. Aí, a gente coloca a pressão aqui, ó. É, ele calibra 55, que é a força que eu tô fazendo aqui. Ele, olha aí, ó. Ele sente a força da minha vagina. Por exemplo, finge que minha vagina tá relaxada aqui, ó. Isso. É. Isso. Ó. E quando você contrai... Pronto. Aí ele calibrou. Opa, peraí que ele desligou. A pilha deve estar quase nas últimas. E quando o Kézia aperta, gente, ele aumenta o númerozinho da tela. E aí. Aí quando ela faz uma contração. Peraí, deixa ele dar o training. Eu vou contrair, tá vendo? Eu vou contrair muito. Aí, claro que minha mão é minha vagina, né? Aí, ó, tá uma apertando aqui, tá contração vendo? normal é tipo 67, 70. Sério, Júlia?
Nossa, então, tipo É, assim, esse aí não consegue muito. é mesmo, ele é duro assim, parece tão maciozinho, mas para músculo da vagina é outra coisa, né? É outra coisa. Ninguém chega aqui assim, igual eu tô indo aqui não, né? Chega num 80, mas no segundo Se seguinte for. cai. E aí depois fica Aí ali, cai, não consegue ficar mantendo 62. assim, ficar segurando, né? É. Entendi. Então, esse, então é bem, esse aqui também serve para você medir a força da pessoa, né? Tipo assim, você mede a Isso. mulher lá com Hoje. 20 semanas de gravidez, depois você mede lá com 36, tá com muita progesterona, depois você mede no Isso. pós-parto, né? Esses aparelhos são muito, muito legais para ter questão numérica mesmo, quantitativa. Numérica, pra Tem você mulher ver que assim, super nossa, ama. eu consegui apertar X, né? Vamos supor, 40 dias pós-parto, chegava só nos 50. Mas depois eu fiz exercício, fortaleci e tal. Agora eu tô chegando já nos 70. Aí eu continuei fazendo em casa exercícios, agora, né? Pra E você ver é sua progressão interessante. também, né? A mulher, quando ela consegue mais capacidade muscular, ela sente. Ela, Júlia, eu faço exercício em casa? É outra coisa. Eu sinto que fecha, que puxa. E aí a gente pode ter Então, essa esse daqui é quantitativa. esse daqui, que é o Isso. AISE, que a gente usa lá para, mas a gente Isso. usa mais para medir essa força, né? Para ter um número Somente, para é. ajudar nessa medida. E tem, mas assim, a mulher pode comprar para ter em casa, a gente passa o site para ela Sim. comprar para ter. Tem esse outro também aqui, que é o Pelvitine, que também a sonda dele é essa daqui. E ele tem até alguns programinhas já de treinamento, que a gente também compra ele pelo eBay. Esses dois você compra eles no eBay. Eles são gringos, então a gente liga aqui. Aí eles também tem, dá tanto para você medir sua força, quanto também para você fazer relaxamento, tempo de relaxar, o tempo que você vai usar, e tem os programas que você já faz. Ele é chinês, ó. Tá? Só que eu confesso que eu não acho muito lúdico. Eu acho mais difícil de mexer nesse daqui. Eu comprei ele para testar, mas você vê que ele tá novinho, assim a gente quase não usou, né, Júlia? A É. gente achou ele mais difícil, assim. Acho que só as chinesas mesmo para usar ele. Eu acho ele mais difícil de mexer. Agora, os que eu acho que estão bombando no pedaço são. Esse aqui eu tô Deixa eu apaixonada. pegar. E Ele, o inclusive, Elvi. é bem melhor que o Elf, tá? Eu acho, tô apaixonada O pelo Perifit. Elf, ele dá muita interferência. Notem, a hora que ele não pega, eu acho bem chatinho. O Perifit funciona melhor. Perifit bombou. Eu tenho Então, mostra o dois. Elvi primeiro, mostra um videozinho do Elvi, depois a gente mostra o Perifit. Tá, pera lá. Então, Elf. Então, o que que são esses dois? O Elf e o Perifit. Eles você compra, pode ter em casa, tranquilo. Não tem. Gente, dica de compra desses aparelhos todos é. Tem o Perifit, eles têm um site deles próprios, né? Assim, eles vão parar na alfândega, Aqui. Tiba. Isso que eu ia falar. Uma Vai pessoa me pagar. mandou uma mensagem que Tá não muito alto conseguiu o volume. pegar. Ela não conseguiu pegar. Eles barraram mesmo. Ah. Entendeu? Tá mais Entendi. fácil de você trazer na mala. Eu normalmente compro, agora com a pandemia a gente tá viajando, né? Mas eu normalmente compro tudo quando eu viajo, essas coisas, e trago na mala. Como são coisas para, né, pequenas assim, sempre dá abaixo de 500 dólares, eu não pago nem taxa, né, que é compra como uso próprio. Então, mas o Perifit, eles entregam aqui no Brasil, né, só se essa paciente aí parou, porque ele é 100 dólares. E agora tem muita gente que tem amigo, né, que tem green card e tá viajando, ou tem cidadania e tá fora, né? E eu mesmo tenho parentes que moram fora e tem e podem ir e vir, porque são não estão presos pela pandemia. Liberados. Né, amigos assim, e viajam, trabalham assim, então trazem, né? Mas a gente, na verdade,
Tem na vila porque a gente às vezes empresta para algum paciente ou usa lá em consulta, mas a gente só tem um de cada. Então, o paciente que quer comprar, a gente usa lá e mostra para usar lá na vila. Mas quem quer usar todo dia, a gente orienta comprar para ter o seu próprio, né? Porque normalmente você não vai todo dia lá na clínica fazer sessão de fisioterapia, usa só lá na hora e acaba que em casa, os treinos em casa são sem nenhum aparelhinho, né? Claro que você pode treinar sem aparelho, igual treino de academia em casa, você pode treinar em casa sem nenhum aparelho, só pulando, só usando sua escada, sua cadeira, o que você tem em casa mesmo, claro que você pode, né? Você pode usar sem nada, né, Júlia? Com os dedos mesmo, a Júlia te ensina tudo. Mas eu confesso, assim, que eu achei muito mais fácil fazer com o biofeedback, assim, de eu ter a consciência de ver ali numericamente a minha força, ou de ver no game de maneira lúdica, divertida, como é que tá ali a minha contração, me estimula mais a fazer, porque é um saco fazer exercício de assoalho pélvico. Porque é tanta coisa que você fazer na vida, né? É sempre atividade física, você tem que comer bem, você tem que cuidar das crianças, você tem que trabalhar, tanta coisa, você tem que fazer, cuidar do assoalho pélvico, né? Mas assim, né, amiga, já que você quer viver muitos anos, você quer ser uma mulher saudável, você quer ter uma perereca saradinha, você tem que malhar a perereca. Então, assim, se tornar a coisa mais lúdica, mais divertida, né, a gente tem que ajudar. Então, eu vim compartilhar com vocês a maneira que eu descobri de tornar a coisa mais fácil, né? Então, a gente foi testando ao longo da minha vida e encontrei esse. Então, vou mostrar pra vocês os últimos que a gente descobriu, eu e a Júlia, que a gente achou que são os mais fáceis, os que mais motivam, e minhas pacientes também acharam fantástico esses últimos. Então mostra aí o El, depois a gente... Nossa, deixa eu só falar uma coisinha muito importante, que eu sempre deixo claro, quando alguém me pergunta, Júlia, vale a pena comprar? Eu falei assim, olha, vale, se você tiver a disciplina de pegar o aparelho, passar o lubrificante, fechar a porta do seu quarto, deitar lá, colocar, conectar com o celular. Pra você isso funciona? Ótimo. Júlia, você tá doida? Eu tenho dois meninos pra cuidar. Tem como não? Então, usa o treino do seu corpo mesmo. Estou amamentando, estou fazendo meu exercício. Eu não peço a pessoa parar o dia, não. Porque senão, não faz. Assim, ó, enquanto você tá trabalhando, distrai um pouquinho e aperta 5 vezes. Pra aí, entrar na rotina. Então, se você, igual Késia, que gosta de ter esse estímulo visual, ter esse retorno, super vale a pena. Se você acha que você não vai ter adesão, gente... Aí é um grande investimento. Então, é essa dica pra vocês. Pra gente não causar decepções. Pra gente, eu comprei aqui treino uso. Porque é caro, assim, né? Se eu for pensar, se for ter que pagar o imposto. Eu achava na promoção, o Elvi, não sei, mas o Elvi tinha até um lugar, acho que no Brasil, vendendo de 1.000 e poucos reais. É, que eu vi um site, o paciente me achou, me mostrou. O Perifit. Ele não vi nenhum lugar ainda aqui no Brasil vendendo, mas ele no site dele era $115. Né? Vai sair, sei lá, uns R$600 por aí. Mas se cobrar o imposto, vai sair mais ou menos isso daí. Mas é uma coisa pra vida, né? Você vai usar a sua vida inteira. Até ficar velho. Enquanto você estiver viva, você vai ter que usar, né? Ó, vou mostrar aqui o Elvi, que é esse aparelhinho. Então a gente introduz a bolinha na vagina e o cabinho fica pra fora. E quando faz exercício, essa bolinha aqui do aplicativo, ela sobe e desce. Aí você pode manter a contração. Sobe, mantém, desce. Essa mulher aqui levou pro supermercado, parece, usando na vida normal. Andando na rua e usando o negócio. Poder? Pode, mas... Levou pro trabalho, enfim, é super discreto. Ele vem numa caixinha parecendo de... Carrega. É muito bonitinha a caixinha dele. E ele, aqui ó, a caixinha dele super discreto. E ele é simples, ele só é a bolinha que sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Agora, o Perifit, ele já é mais babadesco, que eu acho mais interessante. Como é que ele é? O gráfico dele, pera lá, aqui eu abrindo, aí eu coloquei o preservativo, introduzi em mim,
E a primeiro ele calibra, que a gente contrai e relaxa. Contrai e relaxa. Para ele ver a sua força. Eu fiz essa força. Opa! E ele dá joguinho assim, igual o Sonic, que você tem que pegar a moedinha. Esse aqui é a borboleta. Então deixa a borboleta relaxando. E aí, borboleta relaxa. Ah, pode falar, Kev. Aí, ó, Só explico. borboleta sobe. É, tanto o Elvi quanto o Perifit, você entra, faz um questionário, se você está grávida ou não, se quantos filhos você tem, qual é a sua É. idade, se você já fez alguma avaliação Isso. de períneo, né? Se seu objetivo é aumentar a força, se você tem continência urinária ou não. Aí você primeiro mede sua força e aí eles vão te sugerir qual programa que você vai fazer. Né, um programa de Isso. reabilitação, é um software, né, que você instala no seu celular, no seu iPad. A diferença é que o Elvi, ele é só o gráficozinho mesmo, né, a bolinha que sobe tem um outro, você tem que colocar a bolinha no centro, é mais coisa gráfica, tem uns gráficozinhos e tal. Então ele é mais para engenheira, entendeu? Se você é um engenheiro, você vai adorar o Elvi. É, mas ele também vai acompanhando o seu progresso, vai te falando como é que tá indo o seu progresso, se tá melhorando, se precisa fazer mais exercício. Ele é como se fosse um personal fisioterapeuta. Agora, esse aí é o O Perifit. Perifit, Agora, o é. Perifit é como se fosse um videogame, ele tem vários games. Tem o Tem game do várias peixinho, fases. game do borboleta, tem o game das moedinhas que você vai pegando Tem e vai sobe, subindo. desce, sobe, desce. Tem É. vários grandes fases. Então, assim, pra quem gosta de videogame, aí você faz, aí você vai apertando, você quer subir, tem aquela florzinha lá em cima. Aí você tem que fugir dos pássaros pretos. Tem um, senão você tiver, você perde o jogo, você perde as vidas, você vai morrendo, porque vê o pássaro. Tem que relaxar pra descer e contrair pra subir. Aí você não relaxa, o pássaro preto vem, te come, você morre. Aí você quer ir de novo pra você conseguir, aí você quer treinar mais. Você quer melhorar, você quer mudar de fase. Aí no final ele te fala sua nota, se você tá melhorando ou não, se você não veio no jogo, por que você não veio ontem treinar. Então, assim, é muito legal, porque você acha que tá numa coisa real ali, sabe? O negócio ficando lúdico. Então, eu acho que eles, assim, esse é francês, o Perifit. O Elvi é americano e o Perifit é francês. Cara, eles conseguiram pegar um negócio que é chato pra caramba, né? E é muito legal que eu já tinha percebido que as francesas têm uma super consciência. Já tive algumas pacientes francesas e eu ficava impressionada, assim. Eu acho que as europeias, em geral, têm muita preocupação. Não sei se você percebeu como que essa paciente que a gente teve agora da Alemanha tinha essa preocupação, assim, com laceração, Já proteção, sabia. né? É, a Simone de Almeida falando, gente, o que é isso? Nunca vi isso. Então, assim, eu percebo tanto que as europeias têm uma preocupação muito grande com períneo, com laceração, com tempo de expulsivo, assim. Eu lembro que a primeira paciente gringa que eu tive da Euro uma inglesa, muitos anos isso, ela chegou para mim, assim, me deu plano de palha, assim, o que que você faz para proteger o períneo? Caraca, mulher, assim, o nível dela é esse, nível de sua proteção de períneo. Preocupação delas de preparar o períneo, de proteger o períneo, de cuidar do períneo. Então, assim, acho que, sim, as francesas, eu tenho que fazer uma coisa que faça, que seja lúdico para a mulher cuidar da musculatura do assoalho pélvico, de proteger o assoalho pélvico, né? Então, vocês verem, assim, o Epinor veio da Alemanha. Essa paciente nossa alemã, sabe quem deu o Epinor de presente para a mãe dela quando ela engravidou? Mesmo. A mãe dela. Foi. A mãe dela, ela engravidou, e assim que ela engravidou, você acha que a mãe dela deu o quê? Um body? Mantinha. Uma mantinha bordada? Um body pro neném? Deu um Epinô de presente. Porque a mãe está preocupada com o assoalho pélvico da filha. E o Epinô foi desenvolvido na Alemanha. Então a mãe alemã, a filha engravida, minha filha, toma um Epinô para você preparar o seu períneo para o parto, tá? Chique. É outro nível de cultura. É outro padrão. Ninguém tá preocupado com o body do neném, não, gente. Body, se tem dois, lava um, veste outro, lava outro. Preocupado com a sua vagina, minha filha. Para quando você tiver 60 anos, você não tá mijando perna abaixo, porque esse menino aí vai sair andando e vai te largar. No, você botando body, não botando body nele. Mas você vai estar lá uma veinha mijando perna abaixo. Então é muito legal, assim. E aí, quando eu vi que o Perifit era francês, eu falei, caraca, tudo a ver.
São as mulheres, né? As europeias francesas, as francesas são as mulheres que estão preocupadas de cuidar do corpo delas, da saúde sexual, da coisa do feminino, né? Elas são muito na frente, assim. E aí, assim, a coisa de fazer o negócio ficar lógico é pro trem funcionar, gente. O negócio tem que funcionar. A gente tem que conseguir fazer. Porque é muito fácil falar assim: olha aqui seus exercícios do perinho, tá? Toma, beijo. Tá fazendo? Eu pergunto, e aí? Tá fazendo exercício da fisioterapia? Ah, doutora Kézia, é mais ou menos. Sei. Sei o que tá fazendo. Porque, gente, muita coisa, trabalha. Aí vem lá, tem que comprar um bercinho, ver conforto, blá, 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 preparar pro parto, reunião com a doula, amamentação, blá, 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 maternidade, mantinha. Gente, você no centro. Pense em você. Se você estiver bem, tudo vai estar bem. A mulher é o centro da casa. Eu falo isso todo dia, olha lá, ó. Se a mulher tá bem, a galera toda vai bem. Se a mulher não tiver bem, tudo desanda. No avião, a gente não coloca a máscara de oxigênio primeiro na gente para depois colocar no outro. É isso, né? É isso. E tem mais dois tipos. Esse que parece o Perifit, ele chama Joy On. E tem esse, que chama M. Então, Olha. Mas esses aí também tem sim. aplicativo no celular? E isso aqui ela tem. Bora comprar também. Eu quero testar todos, Júlio. Ver se o Perifit continua ganhando. Vou te Eu mandar. sou Então tem associada do mais. Perifit. Eu tô precisando ganhar até um merchan aí. Porque eu faço merchan dele o tempo inteiro. Que antes era assim com o Elvio. Quando eu descobri o Perifit, apareceu no meu Bem Instagram, assim. melhor. Acho Bem que tanto eu melhor. falar Então. do Elvio, começaram o Perifit a aparecer pra mim no Instagram. Eu falei, gente, que trem é Muito melhor. isso aqui? Tu até aparece pra mim. Então, aqui, ó. Esse é o Elvi. Opa. O Perifit. O Joy-On. E o M. E aí, tem um bem basicão. Ah, tá. Esse aqui é o de superfície. Esse aqui é. A gente. Você não acha? Ai, que nojo que eu tenho pra mexer o pau, vai me pegar. Esse é bem, tô fazendo, não tô Tupiniquim. fazendo. Ele Tupiniquim. parece um pênis. Ai. Chama, opa, é o Pelvic Fit, que a gente 1980, consegue né? que a varinha, a gente coloca, a varinha fica do lado de fora, se a gente faz o movimento certo, a varinha desce, se faz o movimento errado, a varinha sobe. Então fica uma varinha mesmo lá. Ele é mais acessível. Ah, eu quero ter um aparelho, mas eu não quero pagar R$ 1.000. Esse aqui é acessível. Eu acho que ele tá uns R$ 200, eu acho. Então, assim, É pode um ser o pau primeiro. sobe e desce lá de fora. Então, são muitas opções que a gente tem, que você pode se adaptar a cada uma delas, relembrando a importância de. Se você não faz a movimentação correta, de nada adianta. Então, sempre certifique antes como está a sua contração. Se você tem um padrão interessante, Você e aí? comprou o aparelho, leva na físio para ela programar para você, escolher com você o que você vai fazer, né? Perguntar Checar certo ou errado. certinho. Ah, isso aí, Simone, ó, 250, 5 unidades da varetinha. É É 50 reais. barato? É Baratinho. barato, coisa, né? Então, você pode começar com essa opção. É. Gente, vocês têm alguma dúvida? O que vocês querem perguntar? Eu ia usar aqui, né? Mas eu só não vou usar aqui para vocês verem eu fazendo o joguinho, porque eu não tô com outro celular nem com meu iPad aqui para poder vocês verem fazendo ou usando. Vou ficar para a Uma próxima. pena. Uma pena, Perdemos. né? Perder. Mas qualquer dia eu faço meus stories, acompanhando meus stories lá. Tá bom? Mas espero que vocês tenham aproveitado, né, Júlia? Sim, foi bem legal. Bem E legal. de qualquer dúvida, vocês mandem aqui embaixo, a gente vai salvar no IGTV. Vocês mandam as duas que a gente responde. Tá bom? Julinha, obrigada, amor. Beijo, Késia. Até Tchau, amanhã, viu? gente. Boa noite. Até. Tchau, tchau.